Bora, menino. Vai, mete um. Se acertar, é de uma a uma, hein? Se errar, pera aí. 15 mais 8. 19. 19. Aí, filha, rapaz. Tem que acertar tudinho, se acertar, é de uma a uma, hein? 8 mais 10. 8 mais 10? Sim. 8 mais 10. Pense direitinho. 16. 16. Filha, acertar tudinho, viu? 11 mais 9. 11 mais 9? Sim. São 11. 11. 50 mais 10. 50 mais 10? É. 50. Tá danado isso. 20 mais 30. 40. 40. Ele só tá cansado, tá dando de rumo, isso. Quanto é? 47. 47 mais 3. Hein? 47 mais 3. 47 mais 3? Mais 3. 14. 14. Ai, filho. 14. Você tá durinho, não? De novo? É.